Pessoal, você vai dar chamada, tá? Não vai embora não. Opa, eles quando treinam, Aí na segunda. não quer não, eu queria levar o peixe pra sua mina, não? Segunda-feira a gente vai fazer de novo. Aí a gente vai dividir a moça aqui pra falar que eu sou não, tá? Tapado. Não esqueci de você. Tapado o kit. Dá no charme. Quando eu penso em você. Nessa apostila comercial aí tem as informações dela. Bacana, né? Tem algum vídeo, professor, na internet que Cara, eu não fazer consigo. assim? Não, desses daí, você sabe. Não, até Bom, você bom. vai achar. Bom só se for da Pixar ou da Danfoss. Eu tô no grupo bom. Vamos mirar lá, o cara lá, funcionário da O que eu te Danfoss. falei Ah, lá? mas desses daí que Você não teve tempo Vai aí achar, já. mas O cara essas colocou. picaretas aí que fica mexendo ali, sabe, o cara não sabe nem falar direito. Então aí você já sabe que é O cara picareta. colocou ele lá, Né? Se for da Danfoss ou for da Pixar, Troquei ideia com ele, particular. aí é um vídeo. É o cara, né? É um vídeo que você pode confiar, né? Mas se for. Porque assim, eu falei, se você colocar lá no YouTube lá, você acha um monte de cara lá com vídeo gravado lá. Até com propaganda, mas o cara é tostão. Né? Não é muito confiável. Depois eu vou dar uma olhada e eu indico, tá? Eu não, na verdade, assim, eu falar a verdade, eu não vi nenhum. Eu tenho alguns vídeos.